Se você prestar atenção, verá que praticamente todos os milionários ou bilionários do mundo possuem características e comportamentos muito parecidos. Mas o que essas pessoas têm em comum que as fazem alcançar resultados tão grandiosos? É possível que pessoas comuns alcancem tais resultados? Bem, a verdade é que todos eles são pessoas comuns, e a maioria deles vieram de realidades muito diferentes das quais vivem hoje. O que devemos fazer é modelar esses comportamentos, adaptar a nossa realidade e buscar seus resultados. Embarque agora nessa viagem rumo à excelência. Você não vai querer ficar de fora. Em primeiro lugar, gostaria que você pensasse sobre algo. Quão diferente seria sua vida se você simplesmente não parasse? Se você não desistisse daquilo de que desistiu anos atrás? Quão diferente seria sua vida agora? Hoje, falaremos sobre as 8 coisas que as pessoas bem-sucedidas fazem e as mal-sucedidas não fazem. Eu acredito muito que você não precisa reinventar a roda. Se alguém já fez, você também pode fazer. E a primeira vez que isso me chamou a atenção foi quando eu era mais jovem e li um livro chamado Pense e Enriqueça. Li e percebi que não importa onde nasci, quais foram as minhas circunstâncias, o que importa é que eu coloco as peças certas no lugar para criar minha vida. E se eu fizer, acabarei conseguindo o que quero. O sucesso é uma palavra muito relativa. Pode significar algo diferente para você do que para mim. Pode significar para você alegria, ou paz, ou felicidade, ou uma grande família, ou carros, viagens, roupas, liberdade, o que quer que seja. É diferente para cada pessoa. Mas quando olho para cada coisa na vida, percebo que cada coisa na vida tem etapas para ser bem-sucedidas. O sucesso pode significar muitas coisas diferentes para pessoas diferentes. Mas vou passar 8 coisas diferentes que vi de pessoas que tiveram sucesso em suas vidas. Sucesso, para mim, é ter a liberdade máxima. Liberdade para fazer o que quiser, quando quiser, com quem quiser. O que é sucesso para você? A primeira coisa que encontro em muitas pessoas de sucesso, não em todas, mas em 80% delas, é que elas têm um tipo de consistência em acordar cedo. E eles têm algum tipo de rotina matinal. Então, quando eu estava pesquisando sobre isso, pensei, deixe-me ver a que horas as pessoas de sucesso acordam. E então, eu encontrei pessoas como Richard Branson, que é multibilionário, acorda às 4h30 todas as manhãs. Tim Cook, que é multibilionário, acorda às 4h30 todas as manhãs. Howard Schultz, que é o cara que começou a Starbucks, acorda às 5 horas todas as manhãs. Não estou dizendo que você tem que acordar nessas horas, mas a razão pela qual eles acordam nessas horas é porque eles têm tempo para si mesmos. Seja para ler, seja para fazer um diário, seja para malhar, eles têm tempo para serem intencionais, para se tornarem quem eles querem ser. Eles seguem uma rotina diária. Eles fazem isso antes de irem ao trabalho. Eles têm milhares de colaboradores e, mesmo assim, acordam cedo, todos os dias, para terem mais tempo para si mesmos. Nas primeiras horas do dia, eles cuidam de si mesmos. Você tem tido algum tempo para cuidar de si mesmo? Imagine se você pudesse tentar isso e acordar pelo menos uma hora mais cedo e gastar aquela hora consigo mesmo em vez de assistir Netflix ou em vez de assistir esportes. Se você cortasse essa hora à noite, fosse para a cama uma hora mais cedo, acordasse uma hora mais cedo e passasse algum tempo consigo mesmo, como isso seria para você? Portanto, pergunte a si mesmo, você sente que acorda cedo o suficiente agora para ter um tempo especificamente dedicado a você e ao seu próprio crescimento? Se a resposta for não, eu recomendaria
incorporar isso à sua vida. A segunda coisa que achei realmente interessante é que eles leem quase todos os dias. Há um artigo que saiu há alguns anos que diz que um CEO médio lê cerca de 60 livros por ano. 60 livros por ano. O que significa que o CEO médio, que está no topo de sua empresa, o mais alto de sua indústria, lê 60 livros por ano. Isso é mais de um livro por semana. Então, você tem que pensar consigo mesmo. Quantos livros estou lendo? Quanto estou saindo e tentando aprender? Quanto estou saindo e tentando crescer? E tente aprender com alguma das pessoas mais bem-sucedidas que já existiram. O bonito da vida é que tudo que você quer aprender sobre qualquer coisa, sobre autodesenvolvimento, sobre autodomínio, sobre religião, espiritualidade, todas essas coisas, todos os livros já foram escritos que você poderia querer ler, de algumas das pessoas mais inteligentes que já existiram. Por que você simplesmente não começa a ler esses livros? Com que frequência você lê? E se você colocasse como meta, quantos livros gostaria de ler por mês? Descubra esse número, anote e comece a segui-lo. A terceira coisa que eles fazem é se exercitar de forma consistente. Eles entendem que existe uma conexão mente e corpo. Se seu corpo não está no lugar certo, há uma boa chance de sua mente não estar no lugar certo. Sua mente e seu corpo têm uma conexão constante em todos os momentos. Um bom exemplo disso é, se você comer algo muito pesado no meio do dia, você fica muito cansado depois do almoço? Você já passou por isso? Você conhece aquela sensação de estar no meio do dia e se sentir muito cansado e imediatamente almeja por um café? E isso pode não ser uma sensação natural. Talvez seja porque você está comendo algo que está fazendo você se sentir assim. E quando digo que eles fazem exercício consistentemente, é porque eles entendem que quando você se exercita consistentemente pela manhã ou à noite, seja o que for, seu corpo começará a criar mais energia ao longo do dia. E quanto mais energia você tiver ao longo do dia, mais energia você terá para realizar seus objetivos, sejam eles quais forem. E então, uma das coisas que eles fazem de forma consistente é malhar 4 vezes por semana, e eles estão sempre em movimento. A quarta coisa é anotar seus objetivos de forma consistente também. Nos anos 70, Harvard fez um estudo sobre pessoas que estavam se formando em Harvard. Com um MBA dessa turma de formandos, apenas 3% deles realmente escreveram seus objetivos. E então, 10 anos depois, na década de 1980, eles acompanharam todas essas pessoas e descobriram que os 3% que escreveram suas metas com papel e caneta tiveram 10 vezes mais sucesso do que todos os outros 97% juntos. Assim, 3% das pessoas que escreveram seus objetivos foram 10 vezes mais bem-sucedidos do que os outros 97% combinados. A verdade é que se torna real quando você o escreve, com caneta e papel. Torna-se físico neste mundo. Torna-se algo que você vê e algo com o qual você pode trabalhar. E muitas vezes, as pessoas estabelecem metas e nunca as escrevem e nunca funciona. Eles nunca trabalharão em seus objetivos para descobrir como alcançá-los. O que realmente é o maior obstáculo para as pessoas não atingirem seus objetivos. Mas o exemplo que eu gostaria de dar é como se eu desse a você um problema de multiplicação. Veja esse exemplo. Você sabe fazer a conta de cabeça 127 vezes 43? A maioria das pessoas que estão ouvindo agora não seria capaz de fazer isso de cabeça. Mas se eu lhe der um papel e caneta e disser exatamente o mesmo número, você poderia descobrir fazendo a multiplicação que aprendeu em quê? Quarta série, terceira série? E então, quando você pode tirar algo da sua cabeça e colocá-lo em um pedaço de papel e começa a trabalhar com isso, este processo torna coisas que parecem difíceis
muito mais fáceis de serem alcançadas. Quando você escreve seus objetivos consistentemente, todos os dias, e trabalha com eles, da mesma forma que se você fosse construir um plano de negócios. Quando você vai fazer um plano de negócios, você não faz de cabeça, você anota tudo. Quando você pratica este processo, você começa a ter mais clareza sobre exatamente o que deseja. Pergunte a si mesmo, com que frequência você escreve seus objetivos? E se não for frequente, talvez você deva apenas desenvolver a prática de escrever seus objetivos todos os dias, de trabalhar com eles todos os dias, tornando isso parte de sua prática de registro no diário. A quinta coisa que eles fazem é ter mentores. Li um artigo anos atrás que dizia que a pessoa média que se torna milionária tem em média 7 mentores antes de se tornar milionária de alguma forma. E então, se você está por aí e está olhando em volta e pensa, não tenho um mentor, a razão pela qual isso é importante é porque eles podem encurtar sua curva de aprendizado, resumir 20 anos de conhecimento e experiência para 2 anos para você. Essa é a importância da contratação de coach. Um mentor é aquele alguém que está mais adiantado no processo do que você, que já fez o que você quer fazer e já cometeu os erros que você eventualmente cometerá. Se você apenas aprender com eles, poderá encurtar sua curva de aprendizado, não ter que passar por seus erros e, ao mesmo tempo, ver exatamente o que precisa fazer para chegar aonde deseja. Eu tenho uma amiga que fiz amizade recentemente e ela dirige um negócio que está no mesmo setor que eu, mas o dela fatura 50 milhões por ano e no meu o faturamento está em 5 milhões por ano. Ela está anos-luz na minha frente. O que ela sabe que eu não sei? Como posso agregar valor a ela com base no que sei sobre o meu negócio? Como posso trazer o valor que ela tem no seu negócio para o meu negócio? Como podemos nos ajudar? É fantástico quando você começa a aderir a esse novo hábito. Você começa a pegar um atalho para onde quer chegar, pois está se conectando com pessoas que já têm as chaves para isso. Quando você começar a conseguir mentores, descobrirá o que é poder ajudar alguém que está mais avançado no processo do que você e também ser ajudado por alguém que está mais adiantado no processo que você. Há dois tipos diferentes de mentores sobre os quais sempre falo. O número 1 é o pago e o número 2 é o gratuito. E você pode descobrir qual o melhor para você. Eu tenho muitos amigos que são grandes mentores meus, que eu não pago nada a eles. E nós fazemos um brainstorm e eu os ajudo. Eles me ajudam e são mentores gratuitos, mas não se sentem obrigados a me fazerem ter sucesso. Eles querem que eu seja bem-sucedido, mas não há uma obrigação da parte deles de que eu seja bem-sucedido. Mas já tive mentores que foram pagos. E quando você paga alguém, há mais um sentimento de obrigação e tem um processo de encontro mais consistente. Sempre estou com meus mentores todas as semanas. Eles têm uma certa obrigação em que meu sucesso aconteça, porque estou pagando eles. Claro que preciso estar 100% dedicado nesse processo. Você pode ter um mentor pago ou gratuito, mas o importante é que tenha alguém que possa te direcionar e te passar as chaves para abrir as portas que precisa para que você chegue onde quer chegar. A chave número 6 que sempre encontro nessas pessoas é uma conversa interna positiva. Todos nós nascemos pessoas positivas, mas o mundo meio que destrói isso dentro de nós e temos que refinar essa positividade. Você não vai acordar todos os dias e ficar super animado para enfrentar o dia. Mas como você pode começar a falar consigo mesmo de uma forma que o motive para começar a seguir em frente e agir mais? Como você pode começar a falar e se fortalecer? Quero que você entenda, é difícil ter sucesso neste mundo. É ainda mais difícil quando você tem alguém falando em seu ouvido o tempo
todo. Você tem seu próprio eu falando em sua mente o tempo todo. Como você pode construir um sistema de conversa interna positiva para ser mais intencional com toda a conversa que você faz dentro de sua própria cabeça? Vou lhe dar um exemplo de uma experiência que fizemos. Pegamos um recipiente e colocamos terra dentro dele, muita sujeira. Depois, pegamos um copo com água e colocamos dentro deste recipiente. A verdade é que não mudou nada, mas se você pegar uma mangueira de jardim e colocar aquela mangueira de jardim e ela estiver fluindo e fluindo constantemente, eventualmente a mangueira de jardim moverá tanto a água que acabará removendo toda a sujeira. Essa sujeira equivale a todos os pensamentos negativos que estão dentro da sua cabeça. Não se trata de pensar positivo às vezes ou ter alguns pensamentos positivos. Você terá que fazer uma lavagem cerebral em si mesmo para ser positivo o dia todo, todos os dias. Quando me percebo escorregando e dizendo algo negativo, eu me afasto. Então, você tem que se perguntar: que parte de mim mesmo precisa ser melhorada? Cultive pensamentos positivos para que os pensamentos negativos possam ser afastados. Número 7 é que eles não se preocupam com o fracasso. O fracasso não existe na mente de uma pessoa de sucesso. O fracasso não existe até que você tenha desistido completamente de algo. Essas pessoas falharam mais vezes do que todas as pessoas medianas juntas. Elas não se preocupam com o fracasso. Não pensam nos arremessos perdidos. Pensam em como farão os próximos arremessos. Então, como você pode perceber, para ter sucesso, terá que falhar várias vezes ao longo do caminho. Só não deixe que isso o impeça. Continue em frente. As falhas fazem parte do processo. Número 8. É que eles simplesmente não param. Eles simplesmente não param. Eles decidem o que querem e eles decidem que vão chegar lá ou vão morrer tentando. O segredo do sucesso é apenas sobreviver a todos em seu setor, porque a maioria das pessoas vai desistir ao longo do caminho. A maioria de seus concorrentes vão desistir. E isso eu garanto. Então, se você simplesmente não parar, eventualmente vai adquirir as habilidades, adquirir o conhecimento e tudo o que precisa para ser mais bem-sucedido do que todo mundo por aí. Se você tomar a decisão em sua cabeça, não importa o que aconteça, não importa quantas vezes você caia, não importa quantas vezes você pense negativo, não importa quantas vezes você erre, não importa, porque você vai continuar melhorando e melhorando e não vai parar. Eventualmente você terá sucesso. É assim que acontece quando você olha para a lista de pessoas que falharam como grandes sucessos neste mundo, mas falharam repetidamente. Se você olhar para a lista de Abraham Lincoln, por exemplo, quantas vezes ele falhou e todas as coisas que ele passou em sua vida, e ele se tornou presidente dos Estados Unidos. Muitas pessoas muito bem-sucedidas acabam falhando várias vezes ao longo do caminho. A única diferença é que eles não permitem que seus fracassos atrapalhem o sucesso que está por vir. Eles não permitem que seus fracassos o impeçam de seguir o caminho que estão. O destino continua o mesmo. Eles apenas continuam. Então, você deve se perguntar, e esta é uma pergunta que eu quero que você pense: quão diferente seria sua vida se você simplesmente não parasse? Se você não tivesse desistido daquilo que você desistiu há anos atrás, quão diferente seria sua vida agora? Pense sobre isso. Como seria sua vida hoje? Como seria sua mente hoje? Como seria seu corpo hoje? Se você nunca desistisse daquilo que desistiu há 10 anos, sua vida seria muito diferente. A partir de hoje, não pare, jamais, e o sucesso será natural. Força, foco, resiliência, método e consistência. O sucesso não é gratuito. Ele cobra um preço. O preço é que temos que ser os melhores naquilo que fazemos e a recompensa estará garantida. Quero te agradecer por assistir esse vídeo e não se esqueça
que deixamos dicas de livros com os links na descrição para te ajudar no seu desenvolvimento e crescimento pessoal. Desejamos sucesso para você!